Muito bem, jovens, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Didico e hoje trago para vocês um game para relaxar, para você ficar tranquilão. Nada de ficar matando boss mil vezes e morrendo mil vezes. Nada de ficar quebrando a cabeça para passar de um puzzle que você não sabe o que fazer. Eu tô trazendo um game para você só curtir. E eu tô falando de Steam, eu acho que é assim que fala, no qual você é um sapinho, um ser que vive nas sombras, e você pertence a uma sombra de uma pessoa, e por um acaso do destino, você acaba sendo separado dessa pessoa, e você tem que voltar para ela, e aí o game é todo baseado nessa sua volta ao seu dono, à sua sombra principal. Mas é isso, vou falar um pouquinho sobre o game, mas antes não se esqueça de se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito, deixar um like se você achar que o vídeo merece um like, e se você também não achar que não merece, deixa um like aí pra ajudar o pai, e também me seguir aqui nas outras redes sociais, em todas elas eu sou o Didico FB, mas bora falar sobre Steam. Pois bem, tô jogando ele no PC, ele tá disponível para todas as plataformas, as informações estão aqui embaixo. O tempo do game é 3 horinhas, é um game tipo muito rápido, é realmente para você relaxar, com uma arte que para mim ela é impecável, ela é linda de se ver, sabe? Parece meio que um desenhado com 3D, e você controla esse sapinho, eu vou chamar ele de sapinho, tá? Apesar que na descrição do game está formando como um ser mágico, você controla esse sapinho que ele acaba interagindo com as coisas, cada sombra que você encontra, você acaba se interagindo com essa, com esse ser, com esse objeto dessa sombra. Mas você pertence a um ser humano, e é muito bonito de você ver que ali no começo do game, você acompanha a vida desse humano, né? Que não fala ali, o game não tem, como posso dizer, ele não tem legenda, ele não tem diálogo, é tudo você assistindo ali um filme mudo, sabe? E você acompanha ali a história desde criancinha, de pequenininho, dele crescendo, dele pensando o que ele quer ser da vida, ele indo na faculdade, namorando, e ele sendo... Bom, aí eu não vou dar spoilers do que acontece, mas é uma história bem bonitinha, e eu acho que vale a pena você passar a ver, assistir ela, né, pra poder jogar o game. A gameplay dele baseia-se exatamente nisso, é você pulando de sombra em sombra, interagindo com os objetos, para você poder voltar para esse seu dono, porque aconteceu uma parada e vocês acabam ficando separados. E aí cada fase que você vai passando, você vai entendendo um pouquinho da cabeça do dono ali, o que aconteceu, por que ele tá triste, por que ele tá feliz, e você vai resolvendo esses puzzles para você alcançar uma nova sombra. Então, basicamente, você vai pulando de sombra em sombra, você pode girar o cenário para ver onde tem mais sombra, onde tem menos, e você também vai acompanhando a vida das pessoas ali que estão ao seu redor. Tipo, é muito legal. É um game para relaxar, é um game para você só curtir o momento, sabe qual é que é? Tem alguns jogos que eles são mais assim, para você só relaxa, só curte. E eu gostei muito desse game, o Steam, e eu falei, pô, vou fazer um vídeo para as pessoas poderem conhecer, porque eu também não vi ninguém mais fazendo vídeo sobre isso. Eu vi um gringo falando sobre esse game, mas aqui do Brasil não vi ninguém. E é um game que vale muito a pena você saber da existência dele, botar ele ali numa wishlist, sabe? Porque às vezes você tá jogando tanto jogo pesado, tanto jogo estressante, que nem eu tô jogando Call of Duty. Call of Duty estressa, cara, estressa muito. E aí chega um momento que você fala assim, mano, eu preciso de alguma coisa para relaxar, e esse é o tipo de game para isso. Então eu recomendo muito vocês darem uma olhada, coloca ali na sua wishlist quando ele tiver um precinho bacana. Como eu falei no vídeo do Conscript, esse jogo ele é indie, então ele já tem um precinho menor. A gente sabe que tipo nas plataformas de console ele sempre sai mais caro. Se você tem um PCzinho na Steam, ele é bem levinho de jogo, de rodar. Compensa mais se jogar ele no PC, porque é mais barato, né? Então, fica essa minha recomendação. Jogue Steam, deixe ele no seu radar, porque vale muito a pena para você relaxar. A vida precisa de momentos para você relaxar, e Steam é esse momento. Então é isso, é um vídeo curto, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like se você gostou, deixa um dislike se você não gostou. Me siga aqui e nas outras redes sociais, em todas elas eu sou Didico FB, tô sempre trazendo novidades videogameísticas para vocês. E também uso o meu cupom da Amazon para ajudar o pai a pagar as contas de casa, que ajuda muito. E é isso, até o próximo vídeo, o link da Amazon meu tá na descrição, tá?
Vocês vão ver coisas, dá um grito pro pai. Então é isso, até o próximo vídeo. Valeu, falou!